Yes. Oi, dismeizonos afrosinis. Hilários, o saco velho de grãos é o seu fim. Não se preocupe, ainda posso lidar com você. Você é lento e fraco, mal consegue dar um soco. Seus ossos vão quebrar na próxima vez. Olá, chão. Ei! Sai de perto! Deixa ele em paz! Quem é você? Quer levar também? Ok, vem cá então, herói. Você já é meio velho para brigar na rua, não acha? Vai vir para cima de mim me ofendendo também? A juventude é um estado de espírito, garoto. Os deuses não envelhecem. Mas obrigado pela ajuda. É bom ter um irmão de briga. Você luta de um jeito diferente. Eu gostei. Eu levo muitos socos. Uma estratégia de surpresa envolvendo cicatrizes e pancadas sob medida. Por que estavam lutando? Eu tenho lutado já faz muito tempo. Eu era um campeão quando você ainda mamava. Eu tenho que lutar. O que quer dizer? Você está com um problema? Problema? Não. Ganho dinheiro com brigas de rua. Nem todo mundo tem o dinheiro para ver os irmãos gauleses na arena. Dou uma provinha para eles aqui. Dá para viver se ganhar às vezes. Se eu não tivesse aparecido... Teria sido mais uma derrota. É cruel o que a idade faz com a gente. Ah, diz que saudade da arena. Eu um dia já fui bom. Cheguei a ser o favorito de Pompeu. Lutar aqui fora pode sustentar, mas não tem glória nenhuma. Nada é melhor do que os gritos de 30 mil fãs querendo ver sangue. Na arena, aprendi a reconhecer quem tem talento. E você tem. Com algumas dicas, você cumpre o papel. Por que não encara a próxima luta? Já perdi algumas vezes. Seria bom descansar. Com uma condição, velho. Depois desse contrato, você muda de trabalho. A juventude é um estado de espírito. Aqui em cima! Certo, é agora. Não subestime ele. Não baixe a guarda. Você tá baixando sua mão direita quando soca. Me avise quando estiver pronto. É o melão velho. Voltou para tomar mais uma sova. Sem respeito, como sempre. Isso vai te dar azar qualquer dia. Juventude é um estado de espírito. Hoje tenho algo bem especial para você. Ah, olha. O vovô trouxe um amigo. Vem para cima, bonitão. Vamos ver o que você sabe. Come on.
com isso, velho trapaceiro. Pra mim, chega! Quem é o covarde agora, seu bocudo? Vem aqui pra terminar essa luta! Filha da puta! Essa foi muito boa. Um bom começo. Quase no nível da arena. Qual é o seu nome, filho? Bayek de Siwa. E eu já fui um lutador na arena. Mas seu nome não parece de lutador. Vamos pensar em algo mais fácil de lembrar, como Bonitão Siwano. Mas falamos disso depois. Vamos treinar. Treinar? Ei, escute, velho. A próxima luta é esta noite. Nos vemos no pôr do sol. Que me diz do topo do farol? Vá descansar um pouco, analise seu desempenho. Lute com um K violento, seja um deus e não se esqueça. No topo do farol ao pôr do sol. Um lindo céu noturno. É bonito aqui. Mas cadê o velho tolo? Está atrasado. Bayek, aqui embaixo! Por que está aí embaixo? Disse para subir no topo! Depressa, desça logo! Nós temos uma luta para ganhar! Por que você me mandou subir até o topo do farol? Tenho uma coisa para te dizer. Hilarus fala sério agora. Alunos não questionam os seus professores. Velho, você não é meu professor. Eu amo aquele farol. Perdi minha virgindade lá. Queria que você visse. Fora que a subida faz bem pros pulmões. Sua recompensa foi a vista. E valeu a pena, não concorda? Valeu realmente. É bom ter tempo para perceber como o mundo é mesmo belo. Tá vendo? Minha loucura sempre tem alguma razão, Bayek. Não se esqueça. O que está fazendo agora? Apostando uma corrida até a luta. Ande, vai! Ah, por todos os deuses! Você vai perder para um velho, por acaso! Claro que eu preciso mais segurança. A presença militar será reforçada. Relaxa, vovô. Não desrespeite o seu professor. No passado, eu corria em círculos na arena por horas. Pompeu me chamava de Camelo de Hermes. Eu nunca me cansava. Por Amun, você não é meu... Pompeu te comparou com um camelo? Hilarus Maximus, o Camelo de Hermes. Hilarus... Você deve saber fazer outra coisa que não seja lutar. O que mais seria? Até lutei contra uma guarnição inteira. Já fez isso? Sim, um pouco. Nós temos outra luta para terminar. Por aqui. Ah, socorro! É o Hércules! Você é minha, Helena de Troia. Não vai fugir de mim. Sim, isso é um bordel. Essa é a sua próxima lição. Não se permitir ficar distraído. Nossa última luta é lá dentro. Você é o desafiante? Essa vai ser ótima. Venham, estão esperando. Bayek, respire fundo. Essa vai ser bem difícil. Quando estiver pronto, me avise. Ah! O não tão forte, Hilarus! Atrás da glória perdida! Os boatos são verdadeiros. Arranjou um leãozinho de estimação pra te proteger. Não importa. Já bato nele pelo dinheiro, depois bato em você por diversão. Vou estripar você!
Você não tem chance. Devia ter fugido enquanto ainda podia. Velho trapaceiro! Se você coloca amigos na luta, eu também vou! Homens! Ah, pois então é assim que vai ser! Então eu vou entrar! Hora de descansar em paz, Braga! Tão forte, Hilarus! Atrás da glória perdida! Os boatos são verdadeiros! Arranjou um leãozinho de estimação pra te proteger! Não importa! Já bato nele pelo dinheiro, depois bato em você por diversão! Chega! Morra! Parceiro, se você coloca amigos na luta, eu também vou! Homens! Ah, pois então é assim que vai ser! Então eu vou entrar! Patético, isso vai ser fácil! Hora de descansar em paz, Braga! Ei! Problema aqui! Nossa, isso foi impressionante. O que acha de um trabalho fixo? É só parecer forte resolvendo os problemas que apareçam. Cuidaremos bem de você. Sinto muito, mas eu não posso. Mas o que acha de um genuíno campeão da arena? O Hilarius era um dos favoritos de Pompeu. Você está meio velho, mas até que tem um bom porte. Consegue mostrar serviço? Se eu, madame, sou Hilarius... Juventude é um estado de espírito. Você ficará muito satisfeita. Isso se o pagamento for bom. Venha, então. Discutiremos os termos em particular. Hilarus, como é sua nova posição? Ah, o bonitão Silvano já voltou. Não é tão diferente da arena, na verdade. Com todos aqueles gritos e gemidos que não param, a dona me mantém ocupado. Ah, seu velhaco. Juventude é um estado de espírito.
Sigiriet. My position, Gerech. Tem sangue saindo debaixo dessa porta. Robertian? Sobeks massacrados em Crocodilópolis. Deuses. É um curtume legal. É muito ouro. Alguém está lucrando bastante com esse sacrilégio. Pendurados ao sol igual trapos, por isso fecharam bem esse lugar. Ocultam o massacre de deuses. As múmias estão cheias de ouro e coisas preciosas. Aonde estão sendo levadas? Elas têm marcações de lote para transporte. Essas múmias são mal feitas. Que blasfêmia abominável. Crocodilos sendo mortos e mumificados. Tudo é feito de qualquer jeito. Este é um sacrilégio inimaginável. As múmias são usadas como saco de moedas, empilhadas igual carga. Eles usam os corpos de deuses para contrabando? Por amor. Só o cheiro revira o meu estômago. Quem fez isso merece morrer. Como uma coisa dessas acontece no Egito? Pelos deuses, isso tem que parar. Preciso descobrir para onde mandam essas múmias. Deve ter uma doca perto do curtume. Eu cuido da retaguarda. Nada pode contra a gente. Tem alguém em perigo. Não quero fazer isso, mas você colocou seu nariz onde não foi chamado, sacerdote. Você sabe que isso é errado. É errado! Matar as crias de Sobek, encher elas de ouro impuro. Quem ordena esse sacrilégio de sangue? Sobek escolheu sua mão direita e temos que obedecer. Me perdoe. Isso vai ser rápido. Não pode derramar sangue inocente. Você devia proteger o templo e as pessoas. Sacerdote maldito! Não tenho escolha. Nek! Melhor eu não ser visto nesta área. Ei! Morra! Miserável! Morra, desgraçado! Você não tem chance de me derrubar. Não vai fugir de mim. Aí está você. Vou estripar você. Oh.
Obrigado, Medjay. Minha vida foi poupada, mas parece que muitos bons já morreram. Eu vi o Kurtume e as múmias. Sei o que estão fazendo com as crias de Sobek. Então você já viu? Duas Sobek é um absurdo. Eu sou o Padiaset. Eu sirvo no templo ao sul da cidade. Me perdoe. Eu preciso voltar e pedir orientação aos deuses. Orações sozinhas não vão resolver isso, sacerdote. Temos que agir. As múmias tinham marcações. Acho que são transportadas de navio. Navio? O culto tem uma Trihem. Ela navega nas rotas ao sul da cidade. Faça o que for preciso, Medjay. Vou rezar por você. Mas, por favor, não derrame mais sangue. Sangue é derramado mesmo quando não queremos. Vou procurar pelo manifesto do navio. Nele deve ter o destino das múmias. Este lugar é muito protegido. Essas múmias crocodilas estão... Ei, o quê?
Essas múmias de crocodilo estão cada vez mais pesadas. As oferendas devem estar aumentando. Mas não cabe mais nada dentro dos corpos. Morra! Tem alcance aqui. Tem um alvo claro. Porra, verme. Tem alcance aqui. Tem um alvo claro. Ei, venham, irmãos. Cansou. Aí está você. Porra, desgraçado. Ali! Vou acertar ele! Vou arrancar suas tripas! Manifesto do navio. A carga vai para o campo de encalhe de Trihemes, ao oeste. Mais evidência de colaboração entre o culto e soldados de Plano. Dinheiro, poder, corrupção. Sempre é mais perguntas. Preciso ir até aquele campo para descobrir. Vou ver depois. Ai, queria, Snedjen. Este é o campo de encalhe de Trihemes. A informação que preciso deve estar na tenda do capitão.
melhor não chamar a atenção aqui. Quê? Por que raios achou que sobreviveria a isso? Vou estripar você! Droga! Temos que acompanhar ali! Esta área é restrita. Você é um simples verme. Porra, verme. Nada aqui. Cuidado.
Ali! Droga! Temos que acompanhar! E então? Nada. Quem? Morra, verme. Nada ainda. Olhos abertos. Não vão nos emboscar. O quê? Ei! Você devia ter morrido enquanto ainda podia. Quem está você? Anda. Pode... Ei! Por que raios achou que sobreviveria isso? Droga! Temos que acompanhar! Não saia daí! Qual é o seu problema? Ei, o quê? Não entendo por que estamos negociando com esses amantes de escamas. Você já viu os baús de ouro na tenda do capitão? Só aquilo pra mim já é um motivo excelente. O quê? Aquilo tá vindo dos sacerdotes de Sobek? Então tá, esquece. Precisando de mim no templo, só falar. Seu vendido, mas eles cada vez pedem mais ajuda. Acho que o capitão não tá muito feliz com isso. Thank you.
crias de Sobek abatidas e usadas como sacos de dinheiro. Esses hereges de Nek. Baús cheios de tesouro. Esse esquema de corrupção já vem de algum tempo. Correspondência entre o capitão e Serhetep. Serhetep de novo? Aquele sacerdote maldito do Templo Norte está se tornando um grande problema. Melhor eu contar para Padre Assed sobre Serhetep. Ele não vai gostar. O quê? O que houve aqui? Ei, você é um simples verme. Só mais! Um golpe! E eu te pego! Vou arrancar suas tripas! Temos que acompanhar. Que você caminhe na terra do Pelos lado. Deuses? O que aconteceu? Medjay, tarde demais. Homens de Serhetep vieram me matar. Estou vendo. Nada mal para um sacerdote que odeia sangue. Eu nem sempre fui um sacerdote. Achei que isso era passado. Serhetep e eu achamos juntos a fé. Entramos no templo juntos. Sei que ele se esforçou tanto quanto eu, mas... Mas ele tem que ser detido. Você não pode ser visto lutando contra ele, ou o culto não sobrevive. Um sacerdote matando outro é ruim. Deixe isso comigo. Tem razão.
Você vai achar ele no templo ao norte. Te encontro do lado de fora. Lá está ele! Por ser reter, esse é o Medjá intrometido. Chegou a hora! O templo principal de Sobek. Serhetep está aqui. Ele vai estar bem protegido. Os guardas são vigilantes aqui. Bajaset ganhou a ajuda de um forte aliado. O Medjai que atacou o nosso navio. Quem é ele? Ele não é de Fai. Tudo indica que é um viajante. Alguém do Velho Reino, dizem alguns. O Velho Reino morreu. Tanto faz quem é ele. Vou dar a carne de infiel dele para o Petsuchos. Está feito. A fé acaba em traição com frequência, parece. Devo falar com o Padre Sete. Cansou! Nossa, não é uma visão agradável.
Acha que o Medjay vai sair vitorioso? Sim. Não é um de nós, mas é guiado por Sobek. Quando isso acabar, os sacerdotes de Serhetep vão pedir perdão. Seja severo, mas os trate com justiça. Nenhum de nós é imune à tentação. Sim, Ham. Dua Sobek. Serhetep escolheu a morte. Então era pra ser. Perdi um irmão hoje. Se eu tivesse agido antes, ele podia ter sido resgatado. A fé não pode ser passiva. Essa é a minha lição. Vamos reparar todos os estragos. Mas e os soldados? Eles tiveram um papel nisso tudo. Eles sempre vão se envolver. Mas resista. Eles sabem que não devem contrariar o templo. E Sobek tem guerreiros. Você me honra, Medjay. Que Sobek honre você. Nkeku! Saiam da frente!